Fazendo mais um vidinho aí da gente aí, as broncas difíceis aí de se resolver, de se achar. Vou fazer hoje o vídeo sobre os alto-falantes da CRV, certo? Que tá saindo o som muito baixinho mesmo. Aí a pessoa pensa até que é o aparelho, mas você vai ver aí o que é, né? Que eu já descobri. Agora eu vou desmontar aqui essa porta aqui, certo? E já eu volto. Deixa eu abrir ela aqui logo. Prontinho, voltando aí, certo? Eu já arranquei o forro da porta. Tá aqui, ó, o forro da porta, certo? Tá aqui o outro pedaço, certo? E agora vou tirar aqui para vocês verem. Olha aqui, galera, o defeito todo, esse conector aqui, ó, ele enferruja por dentro os terminais, certo? E o som fica bem baixo. Aí só é cortar o fio, soldar no próprio alto-falante e montar, que resolveu o problema, viu? Valeu aí, para tirar algumas dúvidas aí. Valeu.